Nunca perca a esperança. Mesmo que o caminho pareça ser longo demais, persista em lutar. Seja otimista, acredite que é possível sim vencer todas as dificuldades. Às vezes, é no último esforço, na tentativa final, que grandes objetivos se concretizam. Portanto, tenha fé, não abaixe os braços enquanto o prêmio não estiver na sua mão. Mantenha-se firme, pois mais cedo ou mais tarde você receberá a recompensa. Olá, como você está? Tudo bem? Como passou o seu dia? Espero que muito bem e que sua noite seja melhor ainda. Não deixe de acompanhar hoje, no final do vídeo, uma linda, uma forte oração. Vale a pena acompanhar. Venho também lhe trazer uma mensagem muito especial. Ter fé é saber que, apesar de todos os desvios, atrasos, chegaremos ao lugar onde Deus tem nossa felicidade plena guardada. Portanto, receba esta mensagem com muito carinho, fé e esperança. Agora eu oro por você e com você, agradecendo todas as maravilhas que recebemos de presente ao longo desse dia. Obrigado, Senhor, por mais um dia vivido. Obrigado por mais um dia vencido. Obrigado por me dar a vida, por ser o que sou, por estar onde estou e por ter o que tenho. Obrigado, Senhor, por cuidar de mim e por cuidar de minha família. Obrigado por todas as suas bênçãos e por nos guiar pelos caminhos da saúde, paz e prosperidade. Senhor, obrigado por ser minha fortaleza, minha rocha de refúgio. Obrigado por me proteger em tempos difíceis e me dar força e sabedoria para me levantar e seguir em frente hoje, vencendo todas as adversidades. Oh, querido Deus, Tu és o meu refúgio, meu conforto, meu guia, minha força. Só Tu me dá a paz que meu coração precisa. E sei que com a Tua companhia, tudo vai dar certo. Obrigado, Senhor, por me ajudar a navegar sem naufragar neste mar da vida e por me fazer feliz mais um dia com Suas bênçãos. Amém. Meu querido, minha querida, hoje venho trazer... Venho compartilhar a linda oração do Sagrado Coração de Jesus. Pois no coração de Jesus existe tudo o que precisamos. Fortaleza para os fracos, coragem para os tímidos, luz e conselho para os hesitantes e para todos, humildade, paz, caridade e alegria de viver. Por isso, ore comigo. Com muita fé. Ó coração sacratíssimo de Jesus, fonte viva e vivificante de vida eterna, tesouro infinito de divindade, fornalha ardente de amor divino, vós sois o lugar do meu descanso, o refúgio da minha segurança. Ó meu amado Salvador, inflamai o meu coração daquele amor ardentíssimo do qual arde o vosso. Derramai nele as inumeráveis graças de que o vosso coração é a fonte. Fazei que a vossa vontade seja a minha e que a minha vontade seja eternamente conforme a vossa. Amém. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome.
Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Muito obrigado pela agradável companhia. Não se esqueça de deixar o like no vídeo, de compartilhar e de se inscrever no canal se ainda não é inscrito. Assim, um grande abraço, que o Senhor sempre te proteja e ilumine, e até o nosso próximo encontro, se assim Deus permitir, e um ótimo descanso.